Bate-papo na Litoral FM 87.9, Maracajaú, um oferecimento. Jornal O Litoral, o jornal que informa e opina. Acesse nosso site www.jornalolitoral.com e fique por dentro das notícias com credibilidade. Blog do Irã Costa, crie comunicação e eventos. JR Artes Gráficas, faça sua arte com o melhor da região. Ligue para 99482-9967. Mesa posta por Estela Souza. Torne momentos simples ao redor da mesa para que gerem memórias afetivas. Ligue para 99115-3418. E Acmar, Associação Comunitária e Cultural de Maracajaú. Estamos apresentando mais um programa Bate-Papo na Litoral FM 87.9, Maracajaú. São exatamente em Ceará-Mirim, na TV Web Litoral, 18 horas e 59 minutos. A gente já quer agradecer aqui a você que está aí na Litoral FM 87.9, Maracajaú, na sintonia aqui do nosso programa Bate-Papo Litoral, hoje especial, falando sobre a causa animal. Como de costume, nós já temos aqui nossa querida amiga Sônia Maria, tá certo? Ela vai trazer aqui alguns informes, falar como é que foi das lutas desse ano de 2022 sobre a causa animal. Estamos chegando aí ao fim, né, minha amiga Sônia? Mas a gente, você vai trazer alguns informes aí para as perspectivas para 2023. Mas antes da gente dar início a esse programa, todos que fazem o Sistema Litoral de Comunicação se solidariza a toda a família
da senhora Olga, mãe do ex-secretário de comunicação da prefeitura de Maxaranguape, Maurício Cozima, por sua perda. Tá certo, quero aqui mandar um abraço para seu pai, Maurício, é o senhor Vasco, tá certo? Em nome de todos que fazem aqui a TV Web Litoral, a gente quer mandar um abraço, nossos sentimentos, que Deus possa confortar você e toda a sua família nesse momento de profunda dor, onde Dona Olga sempre nos recepcionou quando estivemos ali no empreendimento de vocês na praia de Caraúbas. Fica aqui mais uma vez o registro em nome do presidente, jornalista Irã Costa, onde ele já se solidarizou nas redes sociais, mas em público estamos aqui trazendo os nossos sinceros sentimentos a toda a família. Tá certo? Programa Bate-Papo Litoral, hoje, 28 de dezembro, dois dias aí para a gente chegar ao fim, três dias, né? Para a gente chegar ao final do ano. A gente tem o maior prazer de trazer aqui uma das maiores lutadoras da causa animal de Ceará-Mirim da região, é a nossa amiga Sônia Maria, aonde a gente já deixa os microfones, tá certo, Sônia, para você trazer o seu boa noite inicial, para a gente bater esse papo, tá certo, falar sobre a causa animal, aonde é algo que a gente deva ainda mais se preocupar para os próximos anos, para que a gente possa aí dar mais atenção a essa causa animal. Boa noite, Sônia. Seja bem-vinda, tá certo, ao nosso programa Papo Litoral. Boa noite a todos os espectadores, a Irã Júnior, que sempre sou convidada, e a todos os que estão à minha escuta aqui nessa noite de hoje. Hoje a gente quer, antes de mais nada, antes de começar o programa, tá certo? A gente já quer mandar um abraço aqui para uma turma do grupo da Causa Animal, tá certo? Quero mandar um abraço para Francinete, Elitânia, Bernadette, Neidinha, Alexandre, Denis, tá certo? Que seu Viola, né? Seu Viola. E hoje seu Viola estaria conosco aqui, mas devido a essa forte chuva que está dando aqui em Ceará-Mirim, na região, ficou impossibilitado de participar, mas seu Viola já é de casa, seu Viola, o tempo que ele achar necessário, puder vir aqui na TV Web Litoral, as portas estarão sempre abertas para ele trazer algumas ações sobre a causa animal. Quero aqui, já vou dizer o pessoal do grupo da causa animal, que eu vou abrir aqui o grupo, vou ler algumas mensagens e ver aí algumas ações lá do grupo. Mas, antes de mais nada, Sônia, eu gostaria de saber de você, eu sei que você absorve muitas dessas questões da causa animal aqui no município. Eu gostaria de saber de você como é que está sendo esse finalzinho de 2022, como é que estão as expectativas para 2023 e o que é que ficou, né, aí para trás, e o que é que pode se organizar ainda mais para 2023. O que a gente temos que fazer, que eu estou pensando com o Denis e o grupo, né, a gente fazer um projeto para poder ajudar os nossos animais. E o ano 2022 foi um ano muito ardoroso para mim, porque eu venho lutando muito pela rua da cidade, muitos grandes portes abandonados, muitos cachorros, pessoas indo para as praias e deixando, né, os animais soltos, que isso não pode proceder. O envenenamento está sendo uma coisa muito séria aqui na cidade de Ceará-Mirim. Casos no meio da sociedade, pessoas me ligando, até de madrugada, pessoas sem dormir também, pelo cativeiro. Tem animais, Irã, que eles não conhecem o mundo. Tem animais que estão nas casas de pessoas que não conhecem o mundo. Não são vacinados, já falei com as pessoas, mas até hoje se encontra essa situação de muitos gritos de animais gemendo. E eu peço à população para ter uma conscientização, porque os nossos animais, o cachorrinho principalmente, eles são criaturas de Deus, que ele vive na manjedoura e vive na terra por nós. Ele vive pela gente. Ele vive no meio de nossa sociedade, de nossa família. Ele não pode viver em fundo de quintal, amarrado, né? E sem alimentar. Sônia, desculpa atrapalhar você, mas você falando assim, quando um cidadão, uma pessoa, né, ela tem um animal de estimação, de criação, quando você amarra ela no fundo do quintal, e às vezes com a corda de dois palmos, né? Exatamente, você... é o que mais acontece, que eu entro nas casas e digo,
Quando passam uns 3 dias, pessoas olham por uma escada e dizem, Sônia, foi colocado de novo. Lá eu volto de novo. E nisso fica. Né? Muitas vezes alimento o animal uma vez por dia. Pessoas que têm condições disso, não podem. Os bichinhos chorando, cativeiro. E sabendo que existe uma lei federal, municipal e estadual, que é a lei sanção. Quer dizer, ele permanece a nossa família. Aí tem gente que diz para mim, Sônia, eu deixei o portão aberto, saí, ele ficou na rua. Não, mande alguém pegar para segurar, para você poder tirar seu carro, para você sair. Não deixar o animal na rua, porque vai acontecer o quê? Acidente, como já aconteceu 9 casos de acidente. 9 casos. E mortes só foram 2. Um no Planalto e outro na Paulo II. Essa questão do acidente é uma preocupação, né, que todo mundo tem que ter. Mas ainda voltando sobre essa questão dos maus tratos a esses animais de estimação, eu queria saber de você, como é que você falou em retornar, né, à casa das pessoas. É sinal que as pessoas ainda não absorveram essa questão do bem-estar do seu animal. Ainda diz assim, mas não existe a lei, não. Eu disse, existe. Aí diz, mas cadê que a gente não escuta nada? Olha, desculpa atrapalhar, mas as pessoas estão preocupadas com a lei, não é nem com o bem-estar do seu animal. Exatamente, eu digo, olhem, nós temos uma lei federal, uma lei municipal, e mesmo que não tivesse uma lei, nós temos que pegar esses animaizinhos, ter que conviver com a nossa, porque ele faz parte da nossa família. Eles são inteligentes, eles sentem medo, viu? Tudo. E ele cura o autismo e a depressão. E ele não pode estar amarrado, porque ele dá problemas musculares, depressões, e ele pode até no final atingir até o próprio dono, matar, por viver no cativeiro. Quem é que quer viver no cativeiro? Ninguém. Aí está fazendo dos animais cativeiro. Inclusive, pessoas que têm condições, eu fico assim, parada, Irã, e a população ceará-mirinense, em ver pessoa de condições me dizer que o seu animal nunca foi vacinado contra a virose. A gente temos que vacinar, porque a minha é vacinada, certo? Para evitar as doenças de virose e a simonose, porque é uma doença que ataca os neurônios. Isso tudo procede aqui na cidade. Eu queria saber de você, você falou nessa questão de vacinação, como é que foi o ano de 2022? Questão de campanha de vacinação. Sobre a campanha da raiva, foi... eu não procurei saber a quantidade de IVA, mas foi um pouco, não foi muito bom não. Porque eu vi eles nas 5 bocas, poucas pessoas chegaram até levar seus animais. Tinha pessoas que eu conheço, que moram ali pertinho das 5 bocas, e não levou seu animal para se vacinar. Mas aí eles têm que procurar, aí casa em casa, para procurar saber, fazer um levantamento para saber se aquela pessoa vacinou ou não vacinou. Ter que vacinar. Como no ano 2020, eu lembro que foram 23 mil vacinados. Só em Saramiri? Pelo pessoal da SUCAM, 2020. Quem me participou foi até meu agente de saúde, que ele fez, Marcelino, que fez essa vacinação. Ele me passou isso para mim. Então, esse ano foi um pouco meio por as pessoas não quererem ir. Tinha pessoas, pronto, meu bairro, eu falei para eles lá perto de Inácio. Era para ter ficado ali perto da padaria, mas não foram. E em casa não foram, né? Apesar que o prefeito não tem culpa, eles sabem do que eu pedi, que eles fossem em casa, não apareceram. Porque a gente tem vários animais e não pode estar saindo, se locomovendo de sua casa para levar uma danação lá para perto de Inácio. Não tem condição. Essa questão de vacinação, você já vem falando aqui repetidamente, poderia ser algo móvel, né? Exatamente. Olha, dia tal, nós vamos estar ali perto de Natsu Ração, depois a gente ia para Nova Saramirim. Pronto. Né? Então ficava se deslocando dentro do município. Principalmente ali perto da padaria, que era mais próximo, certo? Sim, isso. Por as pessoas ter vários animais, tem gente com 25, tem gente com 18, tem gente com 12, tudo isso. Eu tenho 12. Não foram vacinados. Mas nesse caso poderia se criar uma ideia, pronto. No caso, pessoas que tenham mais de 5 ou 6 animais em casa, poderia ser feita uma visita. Exatamente. Em Lagoa Grande, Bernadette pediu.
E foi marcado, ela passou o dia todo esperando, porque ela sai também, eu saio também. Quando foi aparecer, ele já não estava, ela não estava nesse dia em casa. Né? Apesar que o prefeito, doutor Júlio César, ele não tem culpa disso. Mas aí a parte do trabalho do funcionário, ele tem que saber que o que se deve fazer, né? De que tem que se ir nas casas, né? Para procurar saber, para depois fazer um levantamento para saber quantos foram vacinados no bairro tal, Planalto, Poças Vermelhas, Lagoa Grande, demais do centro da cidade e município. Você falou na questão do quantitativo. Isso é tão importante para o município, a questão do quantitativo, porque se houver um aumento de vacinados, haverá a destinação de recursos do governo federal para esse tipo de campanha. Então, é muito importante esse quantitativo ser liberado para a sociedade para saber se a gente ultrapassou os 23 mil. Apesar que tem muita gente assim, na cidade de Ceramirim, na sociedade, que não liga de levar seu animal para vacinar. E eu já falei nas casas. Não levei, mas eu vou levar e nunca leva. Entra ano e sai ano, esse animal não é vacinado contra a raiva. Como é que pode? Eu já fiz um levantamento grande. Muita gente não liga. Não. Não liga nem de vacinar contra a virose, que é R$ 25. São três vacinas consecutivas de 3 meses e fica por ano, para evitar a virose e a simonose. Por isso que tem muitos casos aí que morreram muitos animaizinhos de pessoas com a doença da simonose, que é uma doença contagiosa que passa de cachorro para cachorro, não de cachorro para gato nem para humano. Você no início falou nessa questão de algumas pessoas estarem envenenando os animais. Exatamente. Como é que está essa questão aí aqui no município? Olha, é coisa séria. Nas cinco bocas, Ciro, ele vinha botar alimentações, ali foi envenenado. A gente ali ninguém sabe quem foi. Mas pessoas que eu não posso dizer, né? Teve um caso muito grave, que a mulher chorava muito novos tempos. Na Coab eu combati. Tive em casa, que também houve envenenamento. Pessoas chegaram até aí na 105 chorando que estavam perdendo seus animais, né? Que é um filho, né, Irã? Então isso pode proceder. Pessoas que dizem que vivem numa igreja pregando uma palavra de Deus, pelo amor de Deus, Jesus não quer isso. São coisas preciosas do nosso Senhor. E a gente não pode fazer isso, porque isso é um crime, é até prisão. Né? 5 anos de reclusão. Inclusive, ontem houve uma questão em Mossoró, que um senhor entrou num shopping e deixou o animal dentro do carro. Quando viram, o animal já estava imóvel. Quando quebraram os vidros, ele já estava morto e ele foi preso. Isso é Será que grande. aqui na cidade de Ceará-Mirim, se isso acontecesse, será que iam, se essa pessoa seria preso? Não. Por que eu digo? Porque houve um caso aí que o cachorro estava se asfixiando. Quando eu vi não sei quantos metros de corrente, sem água, e não foi multado, eu chamei polícia, nada foi resolvido. Levei até as redes sociais. Porque esse dinheiro de 2.000 é para nossos animais. E é isso que eu digo, que nós temos que ter uma farmaciazinha para a gente, quando eu andar, um Bernadette, a gente ter como lutar pelo aquele animal que a gente chegar e tiver com ferimento. E aquelas medicações, a gente falando com os 5 médicos, eu tenho 5 médicos que me acompanham. Eu agradeço muito a doutora Juliana, cirurgiã anestesista, que faz muita cirurgia e que me dá até dias dos animais ficar sem pagar. Até castração ela dá. Doutor Hélio também, que muito me ajuda a levar, não pede nenhum custo aos animais de rua. A doutor Márcio, a doutor Tarcísio Barreto, um dos maiores ortopedistas de Natal, que também fez uma cirurgia. Preço mínimo, com ajuda também de Sandro Pimentel, que é meu amigo, que tanto me ajuda, e que trouxe o castramóvel que eu pedi, ele levou para a barra e disse que vinha e trazia e trouxe. Fiz uma, quer dizer, uma. Como é, meu Deus? Certo. Um livro de ouro. Não, eu fiz um. Eu cadastrei Sim, várias cadastro. pessoas, né, dos bairros aí, mas não levaram. Os mais pobres não levaram. Aí eu tinha condições de pegar e levar uma caminhonete. Eu também não sou uma vereadora, nem aposentada, que era para mim estar. Eu tivesse dinheiro, eu tinha alugado para levar, nem seja no Pampa, e dê para cá, você não quer ir, mas eu vou levar. O gatinho, a gatinha, que foi só gatos e gatos. Inclusive, do mercado não houve,
Porque a gente tem que ter o quê? Um ferro e funga, saber se o animal ele tem peso, porque não se pode castrar um animal com perca de peso, porque falece, morre, né? Tem já duas grávidas no mercado, inclusive tem duas com problemas de sarna, e também tem que ser tomado providência, né? Porque não é só usar pomada, como também tomar uma medicação de dentro para fora, que é o antibiótico e anti-inflamatório. E eu, Sônia, não posso estar assim gastando o que eu já gastei com uma cachorrinha que encontrei de frente à Batista, com um caso de simonose, e gastei R$60 do meu próprio dinheiro. E levei para casa de mocinha, mas ela não sobreviveu, porque a simonose, a doença estava avançada. Eu queria até deixar aqui em público, tá certo? A gente, todas as vezes que a gente traz Sônia aqui, a gente fica admirado com o seu conhecimento, Sônia, até avançando. É sobre essa questão de você ter esse mapeamento dos animais. Você fala no mercado, você fala. Pois é, a gente deixa aí para a gestão municipal, tá certo? Até uma conversa com Sônia, vocês conversarem com Sônia, chamar ela para ela poder contribuir diretamente com a gestão, tá certo? É algo muito importante. Tecnicamente, você já tem aí um veterinário, mas essa questão da parte da sociedade, Sônia já conhece muitas pessoas. E esse seu momento de voluntariar, de ir nas casas das pessoas, de levar a vacina ou levar o animal, seria muito importante. Por que eu digo isso? Por causa que, se você, a cada vacinação, você continuar aumentando a vacinação, o governo federal vai notar que o município está trabalhando de acordo com a política de avanço da saúde pública. Né? Então, como você já sabe dessas situações, fica a dica aí para quem está na frente da pasta, tá certo? Secretaria de Saúde, secretária Cláudia Roberto e sua equipe aí, poderia depois conversar com Sônia e também com Bernadette e outros protetores para ter alguma estratégia para 2023. Exatamente. E sobre a questão também dos grandes portes, também está muitos animais, cavalos, não é nada de doença que eles estão jogando sem doença, encontrando. É égua, teve uma éguazinha que a gente fizemos um tratamento nela, ela foi para o sítio de Fernando do Baratão de Liga, e lá veio até um veterinário do Recife, né? E a questão, ela ficou lá, uma bactéria muito forte, um problema muito sério, porque a gente não podia mais estar no planalto, né, entre os matos, a gente arriscando nossa vida, mas a gente lutando por esses animalzinhos, como tem a burrinha também, que está jogada na rua, um filhotezinho, lindo filhote, eu estou muito preocupada, porque, você sabe, Irã, é um perigo, né, sobre as pessoas também como animal, né? Muitas vezes eu sou uma guarda de trânsito. Fico no meio, eu digo até que vou comprar um apito. Para pedir da uma a outra para ter cuidado com os animais que estão passando, que o gatinho procura colocar em cada ponto água. E digo às pessoas, gente, não, essas águas que eu coloco não tem perigo de dengue, não. Jamais. Porque os animais bebem aquela água e não tem como ali acontecer nada de problemas de dengue, não. É verdade. São 19h18. Sonia, a gente vai dar uma olhadinha aqui no grupo, que lá foi postado por Catiane, tá certo? Que ela diz assim: Gatinho Romeu precisa de ajuda. Gatinho Romeu precisa, diz assim: morando nas ruas, o Gatinho Romeu sofreu um grave acidente. Aí tem dizendo aqui: precisamos de doações para pagar o tratamento dele. Corre risco de perder o olho esquerdo e está com fratura na mandíbula. Precisa fazer exames e cirurgia com urgência. Olha aí, tá certo? Eu sei que não vai dar para ver aqui, mas aí tá lá no grupo, né? Quem quiser também é o Grupo Proteção Animal, que tem com a administração Sônia. Se você quiser ajudar, você tem o Pix, que é o 84, que é por telefone, 84. 99431-6499. Repetindo, 84991-31-6499. Aí vai aparecer Juciane Silva de Souza. Aí você vai ajudar o Gatinho Romeu, tá certo? Então, é algumas coisas
que estão passando aqui no grupo, a gente fica lisonjeado em poder contribuir. Aqui tem outra coisa maravilhosa, rapaz, que quem colocou aqui foi quem? Neide. Neidinha, né? É, Neide Maia. Ela diz assim: amigos, fiz uma beliche com dois caixotes para meus pets. Só falta revestir com tecido. Mas, rapaz, mas ficou muito bonito, viu, rapaz? Neidinha, você é um artista, viu? Acho que é isso, é, Neidinha. Lá luta muito com o Alexandre. É, rapaz. Pois é, a gente quer mandar um abraço, rapaz, para todo mundo aqui do grupo Proteção Animal, que a gente fica aqui sempre acompanhando aqui as ações que vocês vêm levando aqui na cidade, tá certo? Mas, Sônia, a gente gostaria de saber de você ainda mais. Esse ano de 2022, você passou por muitas angústias, né? Você absorve muitos problemas, né, desses muita animais. Muita tristeza, até chorar eu choro. Como é que você acha que daqui para frente essas suas angústias podem se afastar mais de você? Pode, porque eu tenho fé e Deus, ele é poderoso. E eu tenho certeza que a gente vai vencer essa batalha. Vou conseguir um projeto, tenho certeza disso, porque Deus faz na nossa vida. Porque todo mundo sabe que quando a gente faz uma parte dessa de estar trabalhando sobre os animais, a gente, Deus nos acrescenta espiritualmente missão cumprida e caridade. Então eu faço um apelo ao poder legislativo, ao poder executivo, que vamos nos ajudar, porque é triste a gente passar nas ruas vendo aquele animalzinho morrendo de fome, precisando de tratamentos, que eu vejo a situação, eu não tenho. E eu me esforço, Irã, a pedir a pedir a outro, reclama um, reclama outro, que a gente temos que fazer, porque eu tenho certeza que Deus já me curou de vários problemas e vai curar aqueles mais ainda que fizer, né? E que ajudar, porque a gente não pode só pensar em nós, a gente tem que pensar também numa criatura de Deus, porque ele pertence à nossa família. E outra coisa, você que é aqui da cidade de Seramirim, quando você avistar Sônia por aí na sua rua, no seu comércio, no mínimo ofereça um copo de água a ela, no mínimo. Depois aí você já sabe que ela está aí pela causa animal. Entenda a visão de querer ajudar ao animal, não só o animal, para que a sociedade possa ter qualidade de vida, né? Que os animais eles têm qualidade de vida, a sociedade também vai estar. Então, a gente deixa esse apelo aqui para você, eu, todo mundo, quando avistar nossa amiga Sônia, nossa querida amiga Bernadette e os demais, a gente possa sempre abraçar essas questões. Desde a semana passada que eu estou fazendo um grande trabalho ali no mercado. As pessoas dizem, Sônia, você não cansa não? Eu digo, não. 10, 15 viagens eu dou. Do mercado para o mercado do café, do banheiro, para lavar aquelas... Uns eu compro, né, daquelas estojozinhos de açaí, mas outros eu tiro até dos sacos de lixo, não tenho vergonha. E vou, lavo com sabão, que levo, limpo, lavo, coloco ração, coloco água naquele, perto daquele pessoal, naqueles gatinhos, principalmente os gatinhos que são novinhos, porque eles não podem comer banha de... É uma coisa terrível. Damião, agradeço muito o Damião do Sacolão, que tanta ajuda com a esposa também. Damião, meu vizinho. Pois é muito, é uns 15 que ele dá de alimentação. Né? Deixa eu dizer uma particularidade, deixa eu abrir aqui um parênteses para falar de Damião e da esposa dele. Eu quero aqui mandar um abraço, tá certo, para todo mundo da família Damião. Olha, denominou, né, um cachorro que apareceu lá, aquele cachorro, ela cuidava muito bem do cachorro. E outra, ela cuida de um gatinho lá há muito tempo. Ela tem animais em casa, tem um cachorrinho e também cuida dos animais de rua como ninguém. E ela é uma pessoa anônima. Ela é uma pessoa anônima, ela faz isso. Eu já ia esquecendo do meu amigo Corminha aqui da rua. Corminha. Ave Maria, esse aí eu agradeço muito a Deus, né? Porque Cosmo, ele faz um lindo trabalho, não só na casa dele, como nas ruas. Inclusive, ele até me passou que tinha uma questão aqui na Cantina Velhinho, direto, lá perto da padaria, com uma mulher, você não coloca alimentação, ele me falou. Eu fui até lá, olha, senhora, isso não pode proceder, porque ele é quem está gastando o próprio dinheiro dele e ele tem que alimentar. Ninguém pode chegar e dizer, não vai alimentar, não.
Isso não pode existir. Ele é uma pessoa altamente, ajuda demais. Inclusive, Júnior, filho de Goya, veterinário, é muito cachorro e gato que está sendo alimentado naquela clínica, ali na Merissá, que eu vejo. Todos os cantos que eu chego, que passo e que vejo as pessoas colocando água, alimentação, eu agradeço e digo que Deus vai fazer muito na vida de cada um. De todos aqueles que fazem. Principalmente, que eu esqueci agora o nome desse rapaz também, que ele vende produtos higiênicos ali perto de Dudu. Todos os dias, de manhã até a noite, não falta ração. Mas você sabe, Irã, a demanda é grande, né? E o senhor, fiquei muito triste com o senhor do mercado de São na Sônia, tinha um aqui, muito magrinho, ele caiu ali, morreu, morto de tanta fome. Também eu não posso dominar todos, né? Eu conheço muitos. Esse daí eu não sei. Ele me contou semana passada isso. Ele disse, chega, ficou de coração partido. Um dos feirantes. Mas, Sônia, esse ano de 2022, eu sei que você teve muitas histórias para contar, mas eu queria que você deixasse aqui para os nossos web ouvintes uma história que você venceu e que se orgulhou. Não, deu certo para esse gato, para esse cachorro, para o papagaio, para um jumentinho, para um cavalo, para uma égua. Você se identifica com a vitória de algum animal? Tenho certeza. A minha vitória foi a minha cachorrinha. Porque são duas doenças perigosas. Levei ela para Dr. Hélio, fiz um exame, deu hematocrito 9,3. Muito alto. E baixíssimo. Era morte. Levei, internei, doutora Juliana, agradeço muito a ela, porque a internação ela não foi nenhum custo. Ela passou 4 dias internada no soro e recebendo um antitóxico que atingiu o fígado com a doença da carrapata e leishmaniose, que foi um teste que ela fez, né? Teste rápido, mas aí vai ser feito outro, né? Que a menina me falou do zoonose, que em janeiro vem na minha casa para fazer um teste rápido e tirar o sangue para levar para outro local, né? Para outra cidade, para fazer esse exame, para ver realmente se ela está. Porque ela já está tomando a medicação. E graças a Deus ela estava muito cansada devido ao hematocrito. Quando eu cheguei em doutora Juliana já não era mais 9,3, era 6,3. E eu ali me pegando com Deus, pedindo a Deus que viesse com os anjos preciosos e que ele fizesse aquela cirurgia na minha cachorrinha, porque ela ainda se encontra amarela, né, que atingiu o fígado e ela está tomando medicações. Mas graças a Deus ela está sendo uma vitoriosa, parou o cansaço, que a Nivea não sei foi mesmo. Como um animal também dá o cansaço, foi. Ela está muito bem e eu tenho certeza que ela vai vencer, porque já faz 12 meses. E bolsa de sangue não conseguimos. Aí o que é que procedeu? Ela teve que dar, a doutora Juliana, né? É o Caritrem, né? Ela injetava no soro, na veia dela, para conseguir. Comprei 2 semanas o Caritrem, é caríssimo, 95, depois não pude mais estar tomando o Molitan, mas graças a Deus ela vai vencer essa, porque Deus é misericordioso e sabe que eu faço esse grande trabalho, é por amor, porque desde criança que eu amo animais. Para mim, todos os que estão na minha casa, os que estão no terreno do meu bairro, que eu também cuido, Bernadette me ajuda, os que estão na rua são meus filhos, que tanto eu amo. Porque eu tenho certeza que Deus vai fazer muito mais. Pela minha idade, eu senti ser uma jovem. Porque Ele faz o que de nós, na nossa pessoa? É crescer espiritualmente da juventude. Porque a morte espiritual, ela é um perigo. Você pode ter uma morte material, mas espiritual não. Porque ela vai o quê? É, proceder é uma ferida e que aloja até doenças malignas em qualquer órgão. Então, isso é importante a gente fazer, caridade. Uma ótima vitória você foi trouxe, minha né? minha cachorrinha, graças a Deus. É, eu gostaria de dizer a você, eu estava, um dia desse eu estava assistindo, né, alguns vídeos, e estava passando uma empresa de reciclagem de plásticos. E estava aquela mesa, rapaz, recebendo os materiais, os sacos, para que fosse triturado. E bateu no coração daquele homem, ele parar a máquina
E de abrimos essas coisas, ninguém quer compreender, ninguém sabe. Mas a gente que tem essa visão, eu só acredito que é Deus. Olha, para essa máquina e veja o que está dentro daquele saco. Porque Sônia era um saco, passava sacos e mais sacos ali, fazendo aquele moinho, né? Triturando tudo. E chega aquela oportunidade quando aquele técnico, daquele operador daquela máquina, parou. E foi abrir aquele determinado saco. Sabe o que é que tinha dentro daquele saco? Saiu 3 gatinhos. Meu Deus. 3 gatinhos. Toda vez que uma pessoa fica, eu olho para um gato, eu digo, meu Deus, me lembro desses 3 gatinhos. Porque ali, quando você disse da luta vencida da sua cachorra, eu fico imaginando a oportunidade que aqueles 3 gatinhos tiveram de viver. É Deus. Porque você pegar um animal, seja ele qual for, colocar no saco e jogar fora. Não, isso acontece demais. Inclusive, eu também faço também um grande trabalho com as pessoas do lixo, que é os rapazes do lixo. Agradeço muito a ele, dando o meu número, pedindo a ele que ele sempre olhe, né, para não passar, que o pessoal, tem gente que bota no saco do lixo, amarra, para passar no moleiro, no carro. E ele, não, dona Sônia, não se preocupe. Uma vez, o ano passado, me contou que lá perto da Jarrolândia, para lá, quando ele pegou, escutou o miado. Foi Deus. Ele abriu e encontrou dentro de uma franela. Pelo amor de Deus, como é que uma pessoa tem, assim, esse coração, assim, um espírito de ter coragem de fazer uma coisa dessa. E não sabe o quanto Deus está vendo e não tem medo de um castigo de Deus. Porque Deus, ele amou, ele é humilde de coração, mas também Deus, também, ele vem em ira. O fogo consumidor. E é fogo consumidor. Tem pessoas que passam por uma aprovação e não sabem por quê. Pode passar uma aprovação de um filho, levar um cativeiro. Aí por quê? Porque você fez um ato mal com aquele animal. E quando Deus nos defende, na rua, de qualquer coisa, é porque a gente está fazendo um ato de carinho, um ato de amor, e Deus está defendendo, passando aquela espada para não acontecer nada com nós que fazemos coisas boas. É isso também. Por isso que foi uma das histórias que, quando eu vi, eu disse, meu Deus do céu, é uma oportunidade, é um dia para todas as coisas. Então, sempre quando eu vejo assim, eu pergunto a uma pessoa da causa animal, qual foi aquela luta que você venceu? A pessoa diz, eu me lembro dessa história, porque é real e a gente precisa mesmo conscientizar as pessoas que não precisa dessa maldade. É direto envenenação. Tem uma Adriana aqui, da Capitão José da Penha, ela só falta endoidar. Preocupada. Irã, eu recebo ligações de 12 da noite, eu não sei quem está dando meu número. 1h30, pessoas sem dormir, com gritos de animais. Pessoas de condições, deixando lâmpadas acesas, sem um animal, sem água, sem alimentação. Vai-se embora e acabou. Se ali fica o povo sem poder dormir. Principalmente os idosos. Me diga, pelo amor de Deus. Quando você fala assim, pessoas que têm condições, isso me remete à ignorância das pessoas. Exatamente. Porque não é tratando de status sociais, mas é se tratando da sua retribuição para que você possa ter um animal desse. Porque eu moro num bairro pobre, mas eu digo a verdade. Pode ter que alguém te prenda, mas envenenar não fazem. Ele escolhe até os animais. Entendeu? Colhe os animais, os gatinhos para casa. Quando não tem condições, chega na minha casa. Sônia, você pode, eu olho com 12, mas ontem mesmo fiquei com um. Cianês, a coisa mais linda. Eu não sei mais o que eu faço. Minha casa está virando um abrigo. A casa de dentes também. Olha, seu viola também. Tá um absurdo. Aí eu lhe pergunto. De Dani também. De Dani, né? A gente quer mandar um abraço para Dani. E a gente já falou desse momento de que você venceu com sua cachorrinha, mas a gente não poderia deixar de perguntar um momento que você ficou triste, né? Um momento que você, poxa, não deu certo para esse animal por causa de uma determinada situação. Você se recorda de um desses? Me lembro, o ano passado, meia-noite, Dani ligou, apareceu um animalzinho que não era do nosso bairro, e nós ficamos debaixo de um coisa que é da... Deu certo. Eles fazem a missa lá, né?
E passei a noite toda sentada para esperar que chegasse de manhã. Inclusive, eu tive a ajuda da vereadora Elineide. Mandar um abraço para a professora Elineide. Né? Pronto, um abraço para a Elineide, agradeço muito a ela, né? E doutor Elio estava até doente. Eu levei para o celeiro. Mas não resistiu. Não resistiu. Eu fiquei muito triste, muito, muito. Eu chorei. Teve outra questão também. Que nós pegamos também outro, foi um atropelamento, levou uma pancada, a gente já ia levar para bater raio-x, ficou na minha casa. E Dani comigo há mais de 12h30. Mas Irã, pelo amor de Deus, igual o ser humano. Olha, era. Queria, tudo a gente colocava, ele comia, de alimentação, comia. Da água era o que ele mais bebia. E olhando com aqueles olhos, quando eu me esperei, ele veio assim, morreu. Pronto, foi quando. Foi na madrugada do que houve no banco. Sim, no dia da explosão. Pronto, e ainda a gente foi para um local, fazer um buraco para colocar ele. E uma e pouco da manhã. E eu dando pelo amor de Deus, ela assim, não, Sônia, mas não se preocupe não, vamos ter fé em Deus. E o pupilo ao meu lado, que é também esse que eu também tirei de rua, mora na casa de Dona Antânia, da casa de Dona Antânia para minha casa, que ele teve também a doença do carrapato. Então, eu e Bernadette gastamos quase R$300. Vendendo papelões e latinhos e Chico Bababá. Lutamos muito. Então é esse aí que e você E a tristeza tem. Também que eu tenho muito do desaparecimento até hoje do meu burrinho chamado Isaías. É, Isaías. A falta. Porque foram muitos carreteiros que viam o nosso trabalho, que me pediu meu número. Fortaleza, foi de todos os cantos e não foi encontrado. Eu não sei o que é que fizeram com ele. Tiraram ele num carro. Ficou a marca de carro. No sábado e no domingo, quando eu cheguei, já estava assim de gente. E fizeram essa maldade. E isso a gente fica muito traumatizada, eu e Bernadette. Eu fiquei numa situação que cheguei até ir para psicólogo. Mas depois eu disse, meu Deus, eu não vou mais não, porque meu psicólogo é Deus. Deus me fortalecia. Quando eu chegava de 4 para 5 horas, eu começava a chorar. Porque era às 5 horas da manhã que eu levava o meio. Quando eu chegava, eu dizia, Isaí, ele fazia, Foi quando Deus me usou ele vivo, que eu fiz uma grande música às 3 horas da manhã, que dediquei muito, com aquela voz linda que falava nos meus ouvidos, e ali eu compositei essa grande música. Ah, verdade. É, são 19 horas e 37 minutos, nós estamos conversando aqui com a protetora da causa animal em Serra Mirim, Sônia Maria. Quero mandar um abraço para todos que estão aí ao vivo, tá certo, na Litoral FM. Esse programa é reprisado, viu, Sônia? Amanhã à tarde também, na Litoral FM e na sexta-feira também. A gente quer mandar um abraço para todos. Valeu, Jackson, Marigildo. Valeu, meu querido amigo Biel, vice-presidente da Litoral FM. Valeu, Biel, um forte abraço. Valeu, Jackson, nosso técnico da Litoral. Quero também mandar um abraço para Josi também, da Câmara Municipal. Isso, claro. Josi é fantástico. Quero mandar também um abraço para todos que fazem a Câmara. Mas, Sônia, eu gostaria de saber de você, nesse período chuvoso, a gente se molha, vem todo mundo, mas a gente fica aí, né, na expectativa, como é que tá esses animais de rua, né? Meu Deus, eu fico pensando em casa, quando eu tô em casa, onde é que eles ficam, né? Algum local, né, que tenha alguma cobertura, mas só ele sabe o frio que tá sentindo, né? Querendo ter um local para ter um aconchego, uma coxinha, eu não sei. Não tenho nem palavras para isso. Quero mandar um abraço aqui, tá certo? Para o jornalista e presidente do Sistema Litoral de Comunicação, Irã Costa, dando boa noite, tema sempre oportuno a ser tratado com a sociedade. Meu amigo Jorge Moreira, grande Jorge Moreira, rapaz. Também, como é grande amigo, também como mando um abraço para ele. Tá mandando boa noite para a gente. Jorge, rapaz, depois vamos marcar um bate-papo aqui para a gente, porque Jorge é fantástico, viu? Jorge... É um grande conhecedor do sistema, tá certo, aqui de Serra Mirim, da política local, regional, bem como é um grande blogueiro da nossa região. Valeu, Jorge, um abraço para você e toda a sua família. Feliz demais, meu irmão, de ver você nessa labuta diariamente nas redes sociais. É isso mesmo, meu irmão. Um abraço, tudo de bom para você, estamos juntos. Carlão diz o seguinte, falta de pagamento, 2.000 pessoas esperam por cirurgia no governo do RN há mais de 90 dias. É impressionante isso. É.
Só Deus mesmo. Que o ano 2023 a gente possa dizer aqui que essas pessoas já tenham feito as cirurgias. Mas, Sônia, a gente gostaria de saber de você. Expectativa para 2023. Como é que você vê aí 2023 vindo aí? Domingo já. A fé tem que vir na frente de tudo. Né? Eu vou me juntar aí com um, ou com dois, ou com três. Eu vou procurar aí a Assembleia Legislativa. E tenho certeza que essas duas pessoas que são deputados, eles vão me ajudar. Também meu amigo Rui Pereira Júnior, que me convidou para passar um dia na casa dele. Também tenho certeza que ele também vai me ajudar. Vou procurar também conversar com os comerciantes também para ajudar. Porque a gente tem que fazer algo, né? Pelos nossos animais, 2023. Ver se conseguimos ajudar para eles não ficarem na situação que estão, né? Na rua. Porque, sei não, é uma coisa triste. É uma ideia Penso também numa ONG para ver se a gente... Começamos numa associação, mas aí... Não sei, meu Deus. Houve assim... inimigo, ele tá muito furioso. Você sabia disso? Nós estamos no início do apocalipse, mas tem gente que não acredita. E eu sempre digo às pessoas, gente, olhe, a gente tem que ser mais humilde. A gente, depois dessa Covid, eu senti que as pessoas mudaram muito, entendeu? Mudaram. Assim, em termos de ajudar. Antigamente, Ave Maria, as pessoas ajudavam, tinham o maior prazer. Hoje as pessoas, aí eu fico assim, meu Deus, tu vai ali, quebranta aquele coração. Que as pessoas que tenham mais assim, reconhecer, ter um reconhecimento. Vamos ajudar o nosso irmão, vamos ajudar os animais, porque Deus quer que um de nós nessa terra, é isso, e Deus está triste, irmão. Deus está triste que ele é homem vivo. Então a gente temos que ajudar, é a coisa mais importante da nossa vida. Que eu possa conseguir enfrentar a gente fazer uma ONG aqui na cidade, entendeu? A gente traz aqui uma utilidade pública. Eu até divulguei no meu Instagram, né? Tá lá no Instagram, tá certo? Se vocês quiserem dar uma olhada lá, que diz o seguinte: esta cadela que atende pelo nome de Linda está desaparecida desde a manhã do dia 24. Se alguém a encontrar, favor ligar para o 0884, que é a operadora, ou 99416 4909. Repetindo o número: 99416-4909. Andresa, a esposa de Maxano, né? É. Lá no Novo Horizonte. Isso. Olha, houve uma lá questão no Novo Horizonte. Que eu vou contar aqui a vocês o que é a fé, né? Não sei. Uma senhora me ligou, eu nem conhecia, eu tô esquecido o nome dela. E ela não me conhecia. Aí ela disse: dona Sônia, será que eu consigo? Porque meu filho está em depressão. Ela é do Horizonte também. Esqueci o nome dela. Ano passado isso. Foi esse ano, não lembro. Eu disse: eu espero você em Batista. Eu estou de blusa tal. E ela disse: eu estou com a blusa tal, a cor, né? E ela disse: a senhora vai para onde? Eu disse: vamos para Asfica? Quando eu cheguei lá na farmácia de Karina Ramalho, me sentei. Ela disse: dona Sônia, qual vai ser o destino? Eu disse: deixa eu orar. Fechei os olhos. Comecei a orar. E ela disse: agora você vai para onde? Eu disse: eu vou para a pista CUP. Vamos? Ela disse: vamos. Tirei. Vamos à procura. Quando a gente chegamos no Colégio Juricena, o cachorro estava debaixo da mesa, lá de seu... Como é o nome dele? Queginaldo. Queginaldo. Seu Queginaldo é testemunho. Ela caiu de joelho. Esqueci o nome dela. É logo na direção da principal do Horizonte. E Holanda sabe desse testemunho. Olha, ela chorou tanto. E já foi três que eu consegui encontrar. Mas aí a pessoa não falou comigo, né? Não sei como foi a questão. Que também tem que levar 105, né? Pra gente procurar ver onde é que tá. Que também tem um caso aí que eu não vou nem dizer o nome da pessoa. Que ela gosta muito de pegar animal, levar. Que inclusive Canidé, né? Que da oficina, a filha dele também sumiu. Eu disse: olha, pode estar nesse local. Mas foi dito e feito. Ela foi lá com a polícia. Quando chegou, estava amarrado na mesa dessa mulher. Que ela faz o quê? Ela vende. Entendeu? Rapaz, tem jeito pra tudo, né? Pois é. A banda da usina. Ali da Cozane. Da Cozane, pô, meu Deus. Entendeu? Quem sabe, né?
Verdade. Sônia, eu sei que a gente está perto, mas eu gostaria de saber como é que andam os protetores da causa animal aqui, Ceramini. Como é que esse povo está andando? Tá criando expectativa? Será que vai dar certo as ações para o próximo ano? Né? Muitos estão querendo, né? Combinando para a gente fazer reuniões, que a gente temos que ter reuniões. O ano passado eu trouxe Dona Leone e Nico para dar umas aulas, né? Como era uma associação, uma ONG, foi para casa de Silvio Viola, mas não foi tanto assim pelas pessoas, quantidade de pessoas, né? Foram poucos, né? Fiquei assim um pouco assim constrangida. Poucas pessoas foram. Mas eu espero que 2023 os protetores cheguem a mim, que a gente converse, faça reuniões e a gente continuar nessa batalha para vencer, né? Claro, com De certeza. continuar e a gente tirar os animaizinhos que estão aí abandonados. Você falou no nome de um ex-deputado, ele é muito batalhador da causa animal, o Sandro. ex-deputado Sandro Pimentel, onde eu quero mandar um Exatamente. abraço, um carinho enorme. Pedi a ele levou para Barra e trouxe para cá. A gente tem um Ele é uma carinho pessoa muito enorme por boa. Sandro, tá certo? Sandro é um defensor nato Exatamente. da causa animal. Vocês preferem ONG ou associação? Vocês têm alguma pessoa que possa colaborar com vocês para dizer, olha, melhor uma associação, uma ONG para a cidade? Não, assim, né? Assim, os colegas, né? A gente conversando, né? Mas até agora nós não ainda não tivemos assim essa pessoa que possa nos ajudar a chegar a dizer, entendeu? É o que eu vou ainda falar, né? Isso é porque o que é que eu quero dizer? Porque a gente tem um projeto de resolução, né, aqui dos maus tratos. Para você que está nos acompanhando, tá certo? Vai assistir depois. Nós temos aqui na cidade de Ceramirim um projeto de resolução que está só para a mesa do prefeito, para ele dar o parecer geral, para que seja feito o projeto de lei mesmo, mas é a questão dos maus tratos. Há um retorno financeiro para que possa ser empregado em campanhas, para que possa ser destinado principalmente para os animais, essa questão das multas para as pessoas. Exatamente. E eu gostaria de saber de você, um exemplo que nós tivemos aqui foi aquela sua denúncia daquele cachorro ao lado do supermercado aqui da entrada de Ceramirim. Foi da casa de Paulo, seu Isso, Paulo Rocha. aquela situação ali já entrava no projeto de resolução Exatamente, na da multa. questão dos maus tratos. Então, Exatamente. você acha que quando as pessoas começarem a ser cobradas por suas atitudes, a pagar por seus erros, acha que a cidade ela vai dar mais atenção à causa animal? É, né? Eu tenho até dúvida. Sem nem lhe explicar. Porque se mexer no bolso, eu digo, eu Teve um cito o que exemplo fez um atropelamento, motorista, né? Motorista quando atropelou, ele. entrou para dentro de casa, no Planalto, mas não deu nenhuma satisfação. Não pode. Existe uma lei que quando você atropela, você, um ser humano como animal, você tem que dar assistência. Não deu assistência. Não deu. E ele era para ter sido multado, porque ele tem condições financeiras. Aí isso vai o quê? As pessoas achando que pode fazer, não há multa, e aí, em diante, né? Fazer o que quer. Eu acho assim, que precisamos de um carro para conscientizar, uma nova. Uma divulgação, Uma né? divulgação seria bom, porque aí as pessoas iam se corrigir, saber que não podia fazer envenenação, não estava colocando os animais na rua, tá entendendo? Agora sim, a gente tem esse trabalho na TV Web Litoral de sempre abrir as portas para qualquer campanha que ocorra na cidade. Mas na causa animal, a gente já vem aqui já há uns 3 a 4 anos dando esse apoio. A Exatamente. gente faz um apelo a todas as rádios de Ceará-Mirim que abra as portas também para o pessoal da causa animal, para que eles possam ir lá e possam discutir, porque é algo de extrema importância e principalmente para a questão da saúde pública da nossa cidade. Tem vezes que eu vou para 105, eu mesmo, assim, não sou convidada não, mas chego lá, mas Bernadette, e peço, e Cleber Silva vai, e dá nosso apoio, tudo, a gente fala, mas o povo não se conscientiza. Eu acho que o que precisa é um carro de som, para conscientizar, botar um carro de apoio, para ali e
Agradeço também a Carlos Paiva, secretário do município também, que me ajuda muito, a Aureliano, que quando eu preciso ele vão nas casas, mas que nós precisamos dessa regra. Porque se não tiver uma conscientização, a multa, o povo vão fazer o que bem quer. Não vou mentir. Porque a situação, você sabe como é, né? Queria saber, assim, eu tenho hora que eu procuro saber de Deus na minha casa. Como é que uma pessoa tem coragem de colocar um animalzinho na rua, de achar que ele é uma coisa qualquer? Não, ele não é uma causa qualquer. Aliás, ele é uma terapia. É isso? É. Ele cura o autismo, as depressões, e ele faz parte de nossa família. E o que nós precisamos é isso, uma nota. Eu não posso botar um carro de som. E principalmente, o povo ia dizer o quê? Ela, eu não vou atender nada, é besteira daquela mulher. Tem gente que diz, não existe essa lei não, na cidade de Serra Mirim, não. Eu digo, existe em todo o Brasil. Existe. E antes de a gente terminar, Sônia, você... Desculpa aí, falar aqui outra coisa. Eu queria também pedir, que muita gente que liga para mim, é sobre os fogos, entendeu? Que está sendo muita gente se incomodando. Idosas parando no hospital. Fogos que estão na lei e não estão cumprindo. Não querem nem saber. Carro de sons de último grau. O povo ligando para mim, pessoas de comércio chegando para mim que dia de sábado não suporta a zoada, que chega a botar o ouvido para escutar os clientes porque não escuta. E outra coisa também, que eu digo, meu Deus, eu não sou vereadora. É absurdo. E o povo é me chamando, os comerciantes me chamam para dizer isso. Entendeu? Eu gostaria de saber de você, Sônia, para que a gente, antes de terminar, você falou sobre a questão da ida nos deputados, né? Quando você formar o grupo, aí você, eu dou uma sugestão, né? De dar uma passada lá, né? Marcar, no prefeito. Né? Não, até você dizer o prefeito que está indo com o pessoal, até mesmo para ter um direcionamento dos candidatos que tiveram por aqui para o Serra Mirim, que eu vou citar aqui, nós temos aqui Zé Dias, que já ajuda o município. Ele é uma pessoa muito boa. E isso, Zé Dias, que já ajuda o município. Então, você indo para lá, a causa animal vai ter uma destinação de um recurso. Tenho a plena certeza que o deputado José Dias... É uma pessoa muito boa, gosto muito dele. Isso. Então, você já indo direcionada, já fica até melhor para que você seja recepcionada, né? E fica até mais aprazível. Mas, Sônia, minha amiga, a gente fica muito feliz com a sua participação. Obrigada, eu quero desejar um feliz Natal. Natal já passou, né? Um feliz ano novo para todo Serra Mirinense. E que todo mundo se conscientize, procure mais amar os animais, né? Que procure também nos ajudar a colocar na sua calçada uma água, uma ração, uma alimentaçãozinha para abranjar esses animais de nossa cidade, Serra Mirim. Verdade, mas eu quero aqui mandar um abraço para Jorge Moreira, que está dizendo, obrigado Irã, pode marcar que irei com o maior prazer. Ana Lígia também entrou por aqui, quero mandar um abraço para Igor, para Estela, valeu, Maria José, Auristela, valeu a turma que está nos acompanhando também. Quero mandar um abraço para Francisca Andé, valeu, um abraço para todo mundo. Mas Sônia, eu quero também mandar um abraço para seu Viola, apesar da chuva, seu Viola, só marcar seu Viola o dia que você queira participar. Que a gente monta um programa. Isso, seu Viola é gente boa demais. Eu tenho ele como meu grande amigo e irmão, sempre eu disse a ele. É mais de 2 anos que eu sou amiga dele. É um homem, uma pessoa forte, guerreiro, honesto. Gosto muito dele. Conhecedor da causa animal. Conhecedor, me ajuda demais. Tá lá, ele tem cachorro, tem gatos e tudo. Verdade. Eu deixo... Pena que ele não veio essa noite por conta da chuva. Mas vai vir na próxima vez, vai combinar que eu vou pegar ele em casa. Ainda vou pegar ele em casa. Não vai ter problema dessa vez não, viu? Porque eu já estava aqui, senão eu tinha que pegar ele na casa dele lá. Mas eu deixo os microfones para você fazer suas considerações finais, tá certo? Com os nossos agradecimentos. Deixando aqui a TV Web Litoral o dia e horário que vocês precisarem da causa animal. Eu quero agradecer a Irã, esse meu grande amigo, esse protetor, guerreiro. A Irã pai, a Joana Dark. E a todo seramirinense que está à minha escuta. Que
que o ano de 2023 venha trazendo prosperidade, saúde a toda a população ceará-mirinense, ao prefeito Júlio César, que tanto trabalha pela nossa cidade, a todos os vereadores e todos os amigos, e todas as amigas minhas, e toda a população de ceará-mirim. Muito obrigada. A gente é que manda um abraço, tá certo, para Simone, Simone Dantas, dando boa noite, Simone, ali do Vale do Amanhecer. Valeu, Simone, um forte abraço para você e a todos. Ficamos por aqui com mais um programa Bate-Papo na TV Web Litoral. Voltamos, tá certo, em 2023 com novidades, tá certo? Sônia, aqui vai ter novidades. Teremos aqui vários programas aqui de forma de debates, pessoas com conhecimento, tá certo? Para que a gente possa contribuir ainda mais na discussão de qualquer tema, para que a gente possa trazer o desenvolvimento para o nosso município. É isso que a gente precisa. A gente não precisa estar vendo outros municípios. A gente tem que dar atenção ainda mais para onde a gente está participando, que é o município de ceará-mirim. Então, 2023, teremos novidades aqui na TV Web Litoral. Você fica acompanhando a nossa programação aí na Rádio Litoral durante esse verão, com a Manhã Litoral, com a Tarde Show aí. Quero mandar um abraço a todos que estão aí nos ouvindo na Litoral FM. Que todos tenham uma ótima noite. Uma noite agradecendo a Deus por mais um dia, onde a cada dia, quando Deus nos dá uma oportunidade, é porque ainda há um plano a ser cumprido. Que todos tenham uma ótima noite, que Deus abençoe a todos, que esses animais possamos abraçar cada dia a causa animal. Forte abraço, valeu, Sônia. Tenham todos uma ótima noite aí. Obrigada. Felicidades. Obrigada. Acabamos de apresentar mais um programa Bate-Papo na Litoral FM 87.9 Maracajaú.